Pai de Gabriel fala sobre o novo projeto de um novo cantor que ele pretende lançar, usando aí a mesma banda que era a banda do Gabriel Diniz. E também fala sobre a falta que sente do filho. Parece que agora a saudade está pegando mais. Vamos acompanhar o vídeo. Fala do Luca. Luca é um projeto novo que vai entrar agora, a gente tá fazendo. Eu tô fazendo com ele. E a gente, ele vai entrar como vocalista. Ele era o baixista e era o produtor da banda. E ele vai entrar como vocalista e a gente montou a estrutura com pé de pano, com Joel, sanfoneiro, com pica-pau na percussão. E com Dema na guitarra. Ou seja, o swing vai manter a mesma pegada, né? Então a gente vai reativar esse projeto aí. Acho que mais um mês a gente tá lançando ele no mercado aí de novo. Pra gente respirar. Tanto respirar de ter o que fazer. Tanto respirar de ocupar a mente. Como de manter alguma coisa de Gabriel viva, no sentido do swing, e fomentar o mercado e agregar valores, ou seja, manter alguns músicos trabalhando aí, com a esperança de crescer, e a gente retomar o formato de banda muito semelhante ao que nós tínhamos anteriormente. Então a gente está trabalhando aí, focado, assim, ligado para não fazer nenhuma cagada. Meu papo é muito reto, para não fazer nenhuma cagada. E a gente quer que isso mais um mês esteja no mercado aí. Pelo menos a gente vai. Semana que vem a gente vai começar a gravar. E logo, logo vai estar um CD aí no mercado para o pessoal fazer baixa e curtir e dar a aprovação de vocês, né? Isso é importante demais. A resposta que a gente tem de um produto é a forma como ele é abraçado aí fora no dia a dia com as pessoas, né? Então assim, vamos saindo da UTI. O nome da banda vai ser Luca alguma coisa. Luca tá botando como Luca Bass, que quer dizer grave. Mas eu acho que esse nome é um pouco fraco de venda, assim, de mercado. Eu prefiro o nome Luca Andrade, Luca Mota, Lucas Lima, alguma coisa assim mais forte. Então, João Luca, não sei porque o pessoal falou João Luca. Luca Diniz não rola não. Mas a gente. Diga meu filho, manda o um nome da banda. Manda o um nome da banda. Ainda não tem. Tá se formando, viu meu filho? Tá se chegando devagarzinho. Então quando a gente tiver montado, definido o nome, a gente vai soltar. Mas oficialmente não tem nenhum nome não. Eu achei o nome Lucas Lima muito bacana, cara. Botava L2. A sigla dele, L2. Lucas Lima, LL. L2. Ou 2L. Então assim, a gente. Luca Diniz não rola não. Então a gente tá tentando retomar aí alguma ideia pra gente respirar e saber que ar a gente pode tomar, que sensação a gente pode tomar com uma nova banda, que novo formato é esse. Nem a gente sabe. Então a gente vai fazer uma gravação, vai jogar nas plataformas aí para que vocês deem o aval de vocês. Se rola, se não rola. Eu já vi umas cinco músicas, eu acho que rola demais, sabe? E rola forte demais. Eu vi. Alguém falou aqui, LL. LL vai lembrar o Léo Santana. Por isso que eu vou botar L2. L2. Na logomarca, né? Lucas Lima. Lucas Lima, a voz do momento. Lucas Mota, também rola. Lucas Gomes, LG. Lucas Gomes, Luca Gomes. Lucas Lima. Eu acho que vou fazer uma enquetezinha e botar aí pra vocês dar uma olhada, até nesse celular de Gabriel mesmo. Pra vocês dar uma olhada e depois retornar pra mim. Eu vou botar no. Tipo uma postazinha. Aí vocês dão um retorno pra mim.
Gabriel Diniz está vivo. Ele forjou a morte. Quem dera, minha amiga. Quem dera se estivesse falando para a boca de um anjo. Forró na Farra. Não, Forró na Farra vai manter a banda Forró na Farra. Mas banda não vende, não, cara. Banda ela que é queimação. O nome de banda é queimação hoje. Ninguém tem nome de banda, não. Hoje é o nome do artista. Eu trabalho com o Gabriel, era o seguinte: Gabriel anda no meio do mundo e eu ficava no escritório com minha esposa. E a gente, ela fazia parte do financeiro e eu fazia parte de gestão. O que é isso? Se ia comprar alguma coisa, nós estávamos vendendo ônibus agora, nós íamos comprar outro. Estava até feito o pedido, começou o pedido, mas a gente cancelou. Quando tinha alguma coisa interessante para se fazer, a gente sentava juridicamente. Se tivesse algum problema, eu tentava resolver. Graças a Deus não teve. Na parte fiscal, eu sempre estava em reunião com o pessoal em Recife, com a contabilidade, para que não houvesse nenhum desconforto, não houvesse nenhum erro. Então, assim, a conduta interna, eu setorizei a empresa, coloquei as pessoas, cada um setor com um responsável. Eu comecei a dar valores, aumento para o pessoal por meritocracia. Então, eu mudei a forma de as pessoas enxergar essas coisas. Eu até interferi um pouco na vida pessoal dele, dando conselhos para que o pessoal tivesse envolvimento e fizesse investimentos mais consistentes na vida pessoal. Eu fazia parte do grupo, tanto da administração, como fazia parte da descontração da banda. Então, todos os cinco grupos que a gente tinha, eu fazia parte. Então a gente sempre ficava. O ônibus do GD não vai continuar, até porque eu não fiquei com ele, tá? Como eu só tinha 50%, eu fiquei com caminhão, com a estrutura, com todo o equipamento, todos os instrumentos, e para dar sequência no meu projeto, né? Nesse projeto que está se iniciando. E a gente tem que começar do zero. Ah, com certeza, o Gabriel vai dar empurrão nessa banda, nem tenha dúvida. E a gente tem que começar no zero e tem que começar com o pé no chão, né? Porque a banda tem a dissidência que era de Gabriel, o pai de Gabriel tá à frente, e isso vai dar certo, não. A gente nunca pode pensar desse jeito. A gente tá correndo risco igual outras bandas. O que eu acredito é que, como a turma é muito unida, como a turma já tá ciente da pegada, tem muitas coisas que ele já tem consciência, então vai ser mais fácil. Hoje a gente tem acesso a algumas mídias, tem alguns relacionamentos mais fortalecidos que talvez isso leve isso a chegar num projeto mais consistente. Mas todo projeto merece cuidado, merece pé no chão, merece humildade, merece respeito para a gente não fazer besteira. Na verdade, a gente vai contar com cada um de vocês, porque na verdade quem faz o artista são vocês mesmos. Vai ser a mesma pegada. Quem não gosta de Gabriel, quem não tem saudade de Gabriel, é doente da cabeça ou do pé, como diz aquela música, né? Gabriel é único. Ontem o Gabriel me deu um apertão, viu? O dia do amigo foi foda ontem isso. Meu melhor amigo, meu melhor amigo. Cara, eu evito as coisas do Gabriel porque eu sinto demais. No início eu tava muito forte, mas nesses dias pra cá eu tô meio. A gente sendo um pouquinho, viu? Como eu tava falando no início da live, a gente vai vendo que o tempo tá passando, ele não volta. E a gente sabe que ele faleceu, mas fica aquela ideia de que ele tava viajando. Aí a gente fica vendo essas postagens deles, os fã-clubes fazendo essas homenagens, as brincadeiras dele. A gente fica vivenciando, achando que ele tá por aí. Só que o tempo vai passando e ele não chega, né? Então isso vai dando uma quedinha na gente, mas isso é normal. Se ele fosse um cidadão comum, a gente já tinha aliviado um pouco mais, mas isso é normal, a gente passa. E acho assim, todo mundo vai passar por isso. Eu não sou o primeiro pai que o filho faleceu tão jovem, não vou ser o último. Não tem como voltar atrás. A vida é um mistério incrível, a gente não sabe por que está aqui, nem por que está indo embora. Acho que essa carinha batida é mais do que essa barbinha feia mesmo.
Mas eu tô deixando ela, vou deixar essa barba até. A mulher pediu o divórcio. Eu vou deixar um pouquinho, né? Até onde vai. Nunca deixei barba. Deixei uma vez no aniversário, no batizado de Milena. Quando fui batizar a Milena. E era preta. Agora vamos deixar ela branca, né? Vou pintar de loiro, depois pintar de marrom, pintar de café. Inscreva-se, deixe seu like, comente e compartilhe. Obrigada e até o próximo vídeo.